70 anos, tá me carcando. Você já tem 70, seu Silvestre? Não, tá chegando. Ah, bom. É que não parece, né? Não parece? 70 não. Ah, mas o senhor vai ver eu com 70 ainda. Com 90, com 100. Ah, não. Aí não. Sem nada, né? Sem nada. É, sem nada. No caixão a gente vai sem nada, né? É. Eles botam só a roupa lá. 100 anos só pro garvão. Aqui tem um homem com mais de 100 anos. Ah, é? É. Nunca falaram dele pra mim. Zé Garvão. Ô, seu Silvestre, essas pedras aí, pra que que é? Que é essas pedras? Fazer a base, velho. Base do quê? Base da Chopana. Só vai mudar de casa, é isso? Vou mudar. Ué, vai voltar pro tempo antigo? Vou mudar, vou voltar pro tempo antigo. Mas o que deu na sua cabeça de... Ah, par de cabelo, né? Não, não nessa cabeça, a cabeça de dentro, ah, a mente. Eu já faz muito tempo que eu quero fazer uma casinha de pau-a-pique. É mesmo? Faz muito tempo já. Aí o senhor viu que o Miguel fez? Não, eu tinha o plano antes, muito antes dele. E essas pedras vieram de onde? Essas pedras vieram tudo lá de cima também. Mas essas pedras aí, tá jogado na natureza ou era de outra casa? Não, já fiquei jogado na natureza. Mas o se eu tivesse só... A gente faz isso aqui assim, ó, vai. É, então, isso que eu ia perguntar, qual é o segredo de... A gente vai ajeitando ela. E depois tem que jogar pedra, cimento no meio, não? Depois eu vou pôr um cimento aí pra... Bom, o povo antigo usava cimento? Não, o povo antigo não. O povo antigo fazia. O povo antigo sabia fazer melhor que nós, né? É. O povo antigo fazia meio que de qualquer jeito, cimento não existia, né? Então. Fazia de barro, né? E aí punha barro no meio. Punha barro no meio pra travar as pedras, né? Pra travar, né? A pedra tem que ser só amarrado, né? É, só. É, já bota de um jeito que ela já se acomoda e aí acomoda. Só a pedra. Tem algum lugar que tá meio empiado. Tá. Ah, o cimento tá empiado. Tem que pôr as pedras de acordo com o outro amarrando. Pra ir amarrando, né? Não pude amarrar todas elas. É. Esse é o problema, eu não pude amarrar. Eu tenho muita bala. Mas o senhor tá fazendo sozinho, seu Silvestre? Por exemplo, aqui se eu fosse amarrar, tinha que pôr essa pra lá. Então, mas aqui agora tá bom. Você arranja uma pedra comprida, amarra aqui, cara. É, amarra as duas. Eu amarrei o que eu pude, mas não... As pedras não ajudam também, né? Aqui, por exemplo, eu dei uma amarrada. É, tem que fazer atravessar, né? É, tem que pôr na base do tijolo, né? Sim, que nem assentar tijolo, é. Fiz o possível pra amarrar, mas não, a primeira fiada não tem jeito de amarrar. A primeira de baixo não tem jeito. A segunda a gente já dá um jeito de... O senhor afundou aí pra baixo dessa última? Afundei um, todo assim. Ah, ainda tem mais pedra então aí? Tem, aqui tem. Tem mais uma camada pra baixo dessa que dá pra enxergar. É, essa aqui, ó. Aí dá pra ver, né? É. Essa aqui é a primeira. Aqui eu não fundei muito, não. Não, mas, Silvestre, sério, pra que é que você tá fazendo essa casa? É recordação ou você vai usar mesmo? Ah, eu vou ficar direto nela, vou pousar todo dia aqui depois de pronto. Mas por que você fez na beira da estrada? Por que você fez na beira? Na beira, mas tá longe, ó. Não, mas barulho, né? Se fizesse mais pra frente, calma aí, sossegado. Ó, chego aqui, barulho, não tem mais jeito, não. É. Se, tá. Quiser, se quiser ficar sossegado, tem que ser lá pros artos, não. Pros artos, né? É. Pra fugir de barulho. Pra fugir de barulho, a motoqueirada, movimenta. Só lá pros artos. Motosserra, roçadeira. Motosserra é ferramenta de trabalho, né? Sim. Eu não acho ruim barulho. Não, mas a moto também é ferramenta de trabalho. Ah. As pessoas vão pro trabalho com a moto. Às vezes, né? Às vezes. É, né? Às tá vezes bom. Não. Não, mas você quer morar aqui mesmo? Eu vou ficar aqui. E a outra casona, que é a do pai e da mãe? Ah, vai ficar aí, né? Vou lá um pouco. Ela vai ficar aí? Vai. Você devia fazer... Ó, sabe esse museu que você viu falando que vai fazer? Podia ser lá dentro da casa. Não é não? Ah, o museu eu já tô pondo fora aí. Né? Então, mas aquele museu ali, né, com teleternite, né? Esse aqui é uma bonita casa, né? É. Do jeito que era mesmo. Ainda tem muita coisa pra montar. Aquele eternite, aquele museu lá, você bota mais carro, né? Não, carro não, carro não quer saber. Chega de carro. Tá louco. Bom, você vai buscar mais pedra então? Agora eu vou trocar de carro, né?
Silvestre, tinha que arrumar um ajudante pro senhor. Eu? É. Sabe o que acontece? Aí me quebra eu. Ah, mas sem ajudante vai quebrar alguma coisa aí dentro, não vai? Aonde? A hérnia. Que hérnia? Ué, você não falou que tem hérnia já? Tinha, eu tinha. Ah, mas não presta ficar abusando assim, não. Ah, mas eu já... Eu tô quase com 70, daqui pra diante tudo é lucro. Tá bom. Mas é melhor ficar com lucro, com qualidade de vida do que... Ah, Chico, mas... Ah lá, olha essa aí. Essa aí é pesada. E eu não candidato a ajudar, não. Não? Porque a minha hérnia vai arrebentar se eu for ajudar. Gente, o homem... Ih, o homem abusado. Bota pesado no cinto. O senhor não viu nada ainda. Não, né? Não. Olha lá, o homem bota a pedra até dentro do carro, olha lá. Oh, tem uma pedra ajeitada lá. Eu vou trazer uma pedra lá que já tem um buraquinho para pôr o esteio. Ô louco! É, o homem foi lá e foi feito do mesmo jeito que eu vou fazer aqui. Chico, pergunta se era casa de barro. Então, seu Silvestre, o senhor tá na contramão, né? O povo tudo fazendo casa de bloco, tijolo, e o senhor fazendo de barro. É pra sobrar isso aqui, ó. É porque é mais barato? Ô louco! Sem vergonha, eu pensei porque era melhor a casa de terra. Ô, mas sem vergonha é boa, né? Porque se for 50 vergonha só, eu achava ruim, mas 100 é bastante. 100 é muito, né? É, Silvestre, esse homem tem resposta pra tudo. Tiradinha dele, né? Esse carro, meu boi, tá precisando de uma boa limpeza. Como é que é a limpeza de carro na roça? Porque o meu, se eu tirar a sujeira num dia, no dia seguinte já fica tudo sujo de novo. Carro de roça não... É. Mas que limpeza que o senhor dá? Isso aí agora tem que ser no... Passa o aspirador? Aspirador. O senhor tem aspirador? Essa Brasília é de luxo. O senhor já viu essa Brasília, que é de luxo, ó. Ah, isso eu quero ver. Ó, ela é de luxo, ó. Aonde? Brasília de luxo é tudo capeado aqui, ó. Ah, é o modelo de luxo. É, essa Brasília é de luxo. Eu tô caçando luxo aí, não tô achando não. Ah, mas é, ó, ela é de luxo. Luxo por causa de ter aquele tapete lá no estuário. Bom, agora o chefe aqui vai tomar aquele... Você vai tomar café? Banho. Ah, você vai tomar banho? Fazer o café ainda. Pensei que o senhor ia trabalhar. Não, que trabalhar, eu já fui xingado hoje, eu tenho que parar agora. Isso aqui é só um... Porque não pode trabalhar domingo, é isso? É, não pode trabalhar domingo. Mas, ô, seu Silvestre, mas antes do senhor ir lá... Dá uns 10 minutos de prosa com nós aqui. É? É, pode ser? 10 minutos? 10. Vai contando. Oito. Isso é segundo. É, segundo. Não, eu quero saber essa coisa da casa de... Bom, eu vou... Ai, ai, vai cair aí, homem. Equilibrar aqui. Então, seu Silvestre, o senhor já morou em casa de pau-pique? Ah, morar mesmo não. Não? Eu já posei, né? Mas a casa que o senhor cresceu não era de pau-pique? Ah, não. Eu fui toda a vida, foi nessa casa aí, ó. Que era de tijolo. Aqui. Mas então, a casa de pau-pique, quando o senhor pousou na casa lá, ela não é diferente, a sensação? Muito diferente. Que jeito que é essa diferença? Ela é muito diferente. O senhor tá pousando na casa lá de pau-pique, né? Eu tô. O senhor não tá achando diferença? Eu tô, mas eu quero saber do senhor. O povo já sabe o que, que eu acho. Ele já sabe que eu sou defensor. Incondicional. Ah, casa de pau-a-pique, o povo não faz mais, não quer morar em casa de pau-a-pique, porque tem que ficar rebocando pra ficar bonita e tal. O luxo, né? Antigamente o povo não era luxuoso, não era vaidoso. O senhor acha que é por causa do luxo que eles estão fazendo? É, por causa do luxo. É, por causa disso aqui também que eles têm, né? Quem tem sobrando, né? É, sobrando. É, porque é mais cara mesmo, né? Ah, casa de cimento é mais cara. Mais caro. Mas o que eu queria que o senhor falasse é que a casa de pau-a-pique... No verão, ela é mais fresquinha. No verão, ela é... No calor, verão, ela é fresquinha. E no frio, como tá girando agora, ela é quente por dentro. É. Isso quando o teto era de sapê, né? Não, o teto de telha mesmo. É. O problema é que é o que faz a casa de pau-a-pique ficar quente, é por causa dela, ela veio do natural. Parede, tudo de barro, tudo sim. Natural. Uhum.
Isso que faz ela ficar quente. E essa casinha, quanto por quanto que tem aqui? Essa casinha que o senhor está fazendo, tem que metragem? Ah, é 5 por 4. 5 por 4. É para uma pessoa só. É, já está decidido. Aqui dá para morar um casal. Nossa, tem casal morando em casa menor que essa aqui. Então ainda tem espaço para mais gente dentro dessa casa. Aqui dá para morar um casal ainda. Ai, ai, ai. Tá certo. É, então o senhor entendeu bem a pergunta. Entendi. E aí, o senhor vai botar água, luz, tudo certinho, não? Ah, vamos ver, né, se eu vou fazer tudo certinho, a instalação. O senhor não sabe ainda? Ainda não sei. Ele disse que vai fazer um fogão de lenha. Fogão de lenha vai ter. Fogão de lenha vai ter. Isso é garantido. Tem que fazer, né? É. E as janelas, o que você vai fazer? Você vai fazer a janela de tábua igual antigamente, não? É, tudo de tábua. De tábua? Aquelas que não tem vidraça, nada, né? Tudo é fechadinho. Fechadinho. Tem... A porta também? Tudo. Vai forrar ou não vai forrar? Ah, forrar, vamos ver, aqui dá pra forrar, né? Casinha pequena. Então, dá pra forrar até com uma esteira, não dá? Eu vou fazer com aquela teia lá, ela é coberta, ela é dupla. Qual ela telha? Aquela teia lá. Canoa. Canoa. Ah, aquela telha comum. Aquela telha canoa lá, ela é dupla. Ah. Ela coberta, ela fica dupla. É a telha que era dessa casa aqui, antigamente. Era dessa aqui. Ela tava... Ah, é aquele rancho caiu, gente. É. Agora que eu tô vendo, né? Aquela teia ali, ela fica dupla, coberta. Ela dá um isolamento melhor, né? É, e mais grossa. Mas só que o madeiramento dela é um do lado do outro, né? Aquele... Não tem o... Não é aberto igual essa telha francesa, né? Não, não. A gente faz o ripamento de taquara. Se quiser fazer de taquara, faz juntinho. Põe a ripa de taquara. É mais juntinho, né? É. E taquara aguenta bem? Aguenta. Minha casa era de taquara. Sua casa era de taquara? A minha casinha de barro era de taquara. Legal. Então quer é isso ver? Aí. E essa telha aqui, quer ver? Ela fica dupla. Vamos mostrar lá. Ué, você tá com um cachorro ali? Ah. É esse. Seu Silvestre! Esse cachorro que o povo tá soltando aqui. Soltando cachorro aí, que tá uma porcaria. O povo solta cachorro pros outros pegar? É. Quer ver? Sistema? Vamos mostrar como que é. O sistema dessa teia é esse aqui, ó. Isso. Bota duas, uma. Quer dizer, duas. Bota. Ó. Tá, é. Isola melhor, né? Essa aqui é bica, na hora de cobrir tem que ver qual é que é bica. Ah, é diferente? É. A bica e a bica capa? É lavadinha, ó. Ah, a bica é lavada. Tá lavada. Mas... Essa aqui já é a capa. A capa é mais redondinha. Não, é que a capa ela fica por cima, ela é mais queimada em cima, né? Aí, a teia de bica é conhecida que ela fica por baixo, as costas dela aí. O senhor Silvestre, o senhor sabe que ontem nós vimos uma forma de fazer essa telha? É. Porque até hoje eu pensava que fazia nas coxas, mas imagina uma pessoa, tinha que ser um gigante, né? Eu nunca vi essa forma de fazer essa teia aqui. Então, eu vou mostrar para o senhor essa forma que eu filmei ontem. Aí observe como ela fica dupla. Sim, ela tem um isolamento melhor, é verdade. Eu põe duas, três, eu fui uma, duas, três, eu fui quatro teias embaixo e três em cima. Tá, ela gasta aí, mais telha, né? Aí dobrou, gasta. Gasta telha. Mais. Então, e aí embaixo de cada uma que é dessas... Os cabos, vou fazer os cabos ali tudo juntinho. Certo. Porque aí fica mais pesado, essa teia fica mais pesado. Fica mais pesado o madeiramento. Tá bom. Telhado. E como eu vou fazer em cima de pedra, tudo na base das escolas para aprumar tudo, aí depois eu vou fazer. Ô, seu Silvestre, senhor, desculpa dar palpite, a vida é sua, né? Mas o senhor está fazendo tantas coisas ao mesmo tempo, está fazendo aquele museu, está fazendo essa casa, tem suas plantações. Tem sua comida para cuidar, tem a sua casa para limpar. Como que o senhor consegue arrumar tanto tempo assim? Jesus dá jeito, né? Jesus? É, só Jesus que dá jeito. É. Me conta para mim então que eu quero pegar esse truque aí. É, só Deus que dá jeito nas obrigações da gente, né? Mas o senhor tá conseguindo então? Ah, tô indo. Até uma hora que eu não vou poder ir mais. Mas tá dando tempo então? Tá dando tempo. Agora, quando o senhor for fazer as paredes aqui, levantar os esteios, o senhor vai pedir ajuda? Ah, eu vou pedir. Pessoal, para ajudar, né? Para segurar os esteios, aprumar, tudo. E essas madeiras que o senhor vai usar para esteio, o que vai ser? Ah, vai ser um... Falar a verdade, tá guardado aí, eu nem sei que madeira que é. Ah, mas já tem o esteio, então? Tem. É aquele lavrado antigo?
É, quadradinho. Quadradinho, é. Quadradinho. Pode pôr roliço também, né? Aham. Uhum. Quadrado é melhor pra aprumar, né? Ô, seu Silvestre, normalmente a turma enfia o esteio no chão, né? Como é que o senhor vai fazer aqui, porque o senhor tá subindo a pedra? No... Ah, se eu fosse fazer esteio no chão, eu já tava com a casa levantada, porque aí eu fincava os esteios e fazia o pilar no vão, no vão. E por que que o senhor resolveu não fincar ele no chão? Ah, o problema é que eu não tenho os esteios também, e tem esteio aí já pronto. A não ser, se ele tiver ruim, ainda não, não se ele tiver ruim, tiver jeito, se eu achar esteio para fincar, eu ainda finco. Mas por quê? Porque o seu esteio é curto, por isso? Curto, para fincar, que tem que ser mais comprido, né? Mais comprido. 3 metros, pelo menos. Mas, ô, seu Silvestre, não é melhor que o esteio seja curto e aí não enfia no chão, porque se enfiar no chão... Ah, dura muito mais fazer em cima aqui, ó. Então, é vantagem. Isso que eu tô falando, senhor. É vantagem que ele pode seja... Aqui em cima da pedra não pode descer. Não pode descer, é. E como é que você vai fazer ele parar aí? Ah, aí agora... Essa que é a arte, né? Só Jesus. Não, senhor, o senhor tava falando aí. Conta aí pra nós como que é. Explica o truque. O senhor faz um furinho na pedra, é isso? Ah, se quiser fazer o furinho, faz. Se quiser fazer de outro jeito também, faz. Encaixar ele com um cimento. Ah. Ele não vai... É só pra não mover, né? Aí a gente vem com um pau aqui. Um pau mais ou menos aqui, outro lá. Ah, faz umas escoras. E põe ele, apruma e escora ele. Escora. E depois que tiver o peso do telhado, ele segura. Se tiver a linha assim, mas põe mais umas para segurar. Agora, o senhor vai usar bambu, né, para fazer o... Vou na parede, vou. Na parede. É um pau e um bambu. O senhor vai cortar na lua certa ou vai cortar quando der tempo? Eu vou cortar na minguante. Na minguante. É. Qualquer mês? Até o pau para fazer a parede, que vai ser na minguante. Na minguante. É, os pauzinhos. Que eles falam barrote, é esse? É barrote. É. E a terra vai ser essa aqui do lado mesmo? Terra para... A terra para barrear as paredes? Lá, vou tirar daquele vão lá, que é terra bem vermelha. Lá. Ah, lá do barranco, né? Essa aqui não serve, dessa. É, terra que é de planta não serve, né? Não. Tem que ser terra que é mais de baixo, né? É, eu quero pôr uma terra aqui bem ali dentro, para derrubar a parede mesmo, na hora de barrear. Tá. E aí você vai rebocar também com o que depois, no fim? Ah, depois passa aí passa uma terra de reboque, né? Uma tabatinga. Vai pra... Tabatinga? Tabatinga. Aquela mais branca? É, a branca. Pode ser amarela, pode ser a branca. Tem uma amarela e tem a branca, né? Tem fácil aí pra pegar, não? Tem por aí, tem. Então nós vamos acompanhar isso aí, a penha, que eu acho que vai acompanhar mais, né? É. A penha não sai do meu pé, tá igual a sapato. Ela, onde eu vou, ela tá filmando, eu. Mas ela tá certa, é. Ela, a gente tá atrás das coisas que fazia antigamente, né? É. Que o povo tá esquecendo. Ah, o povo tá esquecendo. Quem faz, nós vai atrás. Vai. Tá bom. É isso aí, seu Silvestre. Obrigado por enquanto. O povo de hoje não sabe nada de antigamente. Então, mas... Geração nova hoje. Nós estamos atrás dessas coisas para eles serem informados, né? Pelo menos mais crianças que vai assistir na internet vai ficar sabendo agora, né? Tá sabendo. O senhor falou que ia tomar café. O senhor vai acender o fogão de lenha ou não? Não, o fogão de lenha meu lá já está... Já partiu até a chapa já. É? Café. Dá para nós filmar o fogo aceso lá? Agora não deu, tá apagado, mas quer filmar ele aceso? Tem Quero. Que acender. Tem que acender. Não, se o senhor topar, a gente é só pra fazer a cena lá. Vai lá, Penha, acende o fogo lá. Não, mas e o senhor? Ah, o senhor vai ficar conversando aí? A Penha vai lá, acende o fogo lá e... Então vamos acender. Filma lá. Tá bom, então vamos lá, Penha. Não, pode ficar conversando aí, se quiser. Vai lá. Chico, fala você que você tem poder de cura, você não acredita? Eu acredito, eu sei. Eu já me convenci. Aí, se eu soubesse. Consegui, irmão. Pode entrar na sua casa? Pode, ô. Com licença. Pode, deu a minha força. Ah, agora eu gostei, ele veio aqui. É isso aqui que é a cena que o povo gosta. Ah, isso aí é legal. Isso aqui é a cena mais bonita dos vídeos, é o fogão de lenha. Talvez a próxima vez que eu vim aqui, esse fogão a gás não vai dar mais aí, não. O a gás? É. A gás, né? Vai ser em conta o bujão de gás? Ah, é por isso? É por isso e muito mais, né? O senhor sabe que até o seu fogão a gás tá interessante? Com essas panelas tudo mais ou menos em cima? Aqui é casa de peão. Eu sei que quando é. Quando não tá limpo, tá sujo o chão. E a parede e o teto também. Também. Oh, obrigado por você vir fazer a cena aqui, se eu soubesse.
Ô, seu Silvestre, quem que faz sua comida? É o senhor mesmo? Eu mesmo, minha comida. Hoje a minha comida está feita. Eu fiz janta ontem à noite. Ah. E ninguém convida o senhor para ir comer na casa dele? Ah, eu almoço fora dele. Mostra fora ali na, lá no São pátio? Rafael. Eu só como lá no São Rafael. O que, que é São Rafael Restaurante? Lá na Serra, lá. Lá nos Primos. Nos Primos. Ah, Primo. É, nos Primos. Eu demoro pra ir lá, mas quando eu vou lá, eu almoço. É só a casa dele. Pode chamar ele em casa que é... Foi mais triste do mundo. Só café, que pior, bolo. Que pior, ele... que pior não tem sentido comer na casa do outro pior. Por quê? Ah, muito perto, né? Ah, muito perto. Você gosta de ir longe. Ó, Chico, às vezes ele quer feijoada. Aí eu faço. Eu falo, tio, vem comer feijoada, tio. Não, traz um pratinho pra mim, que eu como aqui em casa. Ah, é? É, desse jeito. É triste, velho. Triste nada. Eu tenho meus, né, meus motivos. Mas não pode falar. Não posso falar. Nossa. Meus motivos são sérios. Seríssimos. Tá certo. Ah, ou se eu tivesse agora, só que você vai tomar café, não? Porque agora já é o que hora? 8h30, 9h. Não, não vou nem fazer café agora, porque... Ah, você veio só fazer o fogo pra nós? Café agora no tempo de frio? Ah. Esfria logo, porque faz no gás, sardinha ele esfria. Mas você tem uma garrafa térmica ali que eu tô... mas eu faço café ali pra 11 horas, meio-dia, quando eu faço. E de manhã o senhor come o que agora? De manhã? É. É um pãozinho com leite. Pão com leite? É. E a farinha que o mineiro gosta? Farinha não como cedo, não. Farinha. Não. Farinha às vezes só quando eu saio da cidade eu faço um viradinho de feijão e como. E a carne de porco aqui virou plástico? Virou plástico. Olha lá. O fumeiro dele tá... É que o porco tá muito... O chiqueiro tá vazio e a carne de boi, o boi tá subindo muito morro, né? Fica muito caro. Muito caro. É. O gás tá caro, a carne tá cara. Ih, vou falar uma coisa. E daqui a pouco você vai ter que comer o quê? As suas plantas só. Planta. Planta. Vai virar vegetariano. Agora que eu fui dente, eu vou comer qualquer coisa. Ah é? Você botou dente, né? Mostra o dente. Eita! Tá nóis. Eu esqueci de falar do dente. Meu dente tá bom pra mim andar com ele, mas pra comer, por enquanto, não dá. Tá bom pra mostrar pros outros só que tá com dente. Só pra mostrar, beleza. Mas você vai voltar na dentista lá, então? Agora não, agora já acabei de acertar com ela agora. Não, mas se não ficou bom, não sei. Ah, mas agora tá calejando já, né? Começando a calejar. Ah, tá, é o tempo que vai dar um jeito, né? Ontem eu almocei bem com a dentadura. Tá acostumando já, então? Tô acostumando. Tá machucando menos já. Se eu tivesse agora, o que que o senhor ia fazer se a gente não tivesse aqui? O que que o senhor vai fazer ou ia fazer agora? Agora eu vou entrar debaixo do bicho. Ah, você vai tomar banho? É. Ah, então tá, então isso aí não dá pra filmar. Daqui pra diante é só banho. Tá, tá bom. Então vai lá tomar banho, lá, se você tivesse. Vai tomar banho. Vai tomar banho, se você tivesse. Obrigado. Fica bonita. Então tá bom. Daqui pra diante é só ficar sossegado, porque hoje não pode trabalhar, né? Como mais? Que não, mas o senhor já trabalhou. Mas mais não pode, não pode. Hoje só pode trabalhar. Até um tanto. Só menos, não pode trabalhar mais. Menos, tá bom. Alô, se tivesse. Não pode trabalhar mais agora. Ele vai tomar banho onde? Lá fora? Lá, não sei. Ele é doido. É, ele agora ele ficou uma baratinha tonta, você viu? Por causa você do que, ele ficou lá, vai cá, vai lá, vai cá. Eu vi, é. Você quer, é a câmera? Deve ser, né? Pode ser, ele quer mostrar mais coisas, às vezes, sei lá, Chico. Eu também sei lá. Silvestre, então eu vou dar tchau pro senhor. O senhor não quer mostrar mais nada pra nós? Ah, agora não tem mais nada bonito. Não, tem a plantação de alho. Quer mostrar o alho? Ah, o alho é... Seu alho tá bonito, não tá? Tá. Se quiser mostrar, vamos. Vamos. Ah, então a Penha sabe mais que eu. Tá vendo? É isso aí. Ó, a Penha não sai do meu pé. Aí você vê, Chico. Tá pior que esposa. Ele que não sai do pé dela, né? É. Tem dia que chega às 6 horas da manhã e tá lá na porta, lá batendo na porta lá. Vai filmar eu? Vai filmar eu hoje, é. Ah, mas isso é... Só gostou do sucesso, né, seu Silvestre? Gostei. Gostei, é? Agora eu gostei. Gostou. Falou a verdade. Eu acho que eu tô subindo. Eu vou subindo agora. Vamos subindo, gente. Vamos brincar de siga o chefe. Seu chefe mandou. Terra boa aqui do senhor, né, seu Silvestre? O senhor não tem colocado nada na terra? Nada, por enquanto não. Eu vou colocar a cinza que vai das latas que eu já fiz. Aquela aqui, cinza que tá lá na penha, eu vou... A cinza do sabão da penha, né? Ô, seu Silvestre, a mandioca queimou tudo com a geada? É,
isso, seu Chico, que eu acho que mas ela não vai morrer. Ela não morre, né? Ela não morre, né? Essa aqui já era, ó. Ah, porque era muito nova essa, ah, né? Eu acho que brota isso aí de novo. Ó, derreteu tudo, ó. Nossa, derreteu, gente. Ela vai brotar, se ela for brotar, deixa aqui embaixo, ó. Vai brotar aí de baixo. É, o tio falou. Ó, pra você ver, já tá começando. Ah, já tá começando, é verdade. Ela vai brotar aqui, ó. Já tá voltando. Esse aí, o tio plantou, essa aqui que o senhor plantou diferente, não foi, tio, que eu filmei? É. Plantou que jeito? Essas três carreiras aqui é plantado de ponta, pega essa ponta aqui e planta. Enfia. É. Mas nós pegamos na internet, plantaram assim, ó. Aham. Uhum. Porque antigamente eu plantava três deitado. Aqui eu fiz o teste. Carreira, nós fizemos um teste porque não tinha maniva. Sei. Então sem rama, né? Tava sem rama pra plantar. Isso aqui agora pode quebrar tudo, né? Nossa, ela derrete, fica... Derrete? E morta mesmo, né? Mas ponta, tá brotando mesmo, ó, brotinho aqui. Mas quanto tempo que tem essa quando mandioca ela tá, aí? Ela tá aguentando alguma. Vai tem, botar em cima. Tem o quê? Uns 4, 5 meses? Ah, tem mais. Essa mais? Mandioca tá com 6. 6 meses. Mais de 6 meses, já. Já tem mandioca grossinha já. Então, é isso que eu ia falar. Já alguma coisa tem, né? Tem. Aí, tá vendo isso aqui na terra? Aqui é mandioca. Como é que é? Aí? Esse partido? É. A mandioca, ela vem vindo. Ela vai abrindo a terra. A mandioca vai abrindo a terra, né? A raiz, né? Ah, vamos ver aqui, se já tem alguma aqui. Ó, deixa eu ver. Ela vai abrindo. Ah, tá formando ainda. Rato, não. Aqui o rato já comeu, né? O rato come aqui. Come, para não me aparecer, come. Se não planta, mas tem que comer, né? E se eu não tenho gato aqui para... Gato? É, para comer os ratos. Os gatos aí estão com medo do rato, né? Estão com medo de que os ratos estão com corona, né? Não estão pegando rato mais. Aí esses um aqui morreu, ó. É, esse é muito novinho, né? Mas ele brota embaixo, pode ver que já tá brotando. Agora, esse mês, agora, vai, ó, ó o brotinho. Né? É, vai dar uma atrasada, né? Ah, tá. Agora vem tudo novo de novo. Ó, pra você ver, ó. É como se o senhor tivesse plantado agora, né? Esse mês agora vai brotar tudo. Ok, agora vou mostrar o alho, então. Esse alho aí, que alho que é, se eu soubesse? O alho crioulo meu, Chico, não vai prestar, não. É esse aqui? Esse aqui é crioulo. Esse? Dessa rua pra lá é crioulo. Esse é o crioulo. Olha pra você ver aqui que nasceu. Ah, dessa rua pra cá é o crioulo? É. Nossa, mas tá muito feio. Não deu certo. Não deu certo, não. A semente, né, tio? Nós não sabemos se é a semente que foi tirada antes na terra. Foi com... Mas peraí, essa semente é sua mesmo, reproduzida aqui ou o senhor pegou de fora? Essa é a que o senhor trouxe, lá que o senhor trouxe. Ah, então ela tava velha. Bom, mas... De panhar verde. Às vezes a pessoa apanha um pouco meio anda a hora, né? Mas então, se o senhor deixar algum, pelo menos uma meia dúzia, já tira depois, né? Não, eu tô tentando, né? Ah, não desistiu, né? E esse outro do lado, qual que é? Esse aqui é o chinês. Esse é o chinês. É o roxo. Aquele grandão. Mas ele não tá muito bom também, não. Ele também não tá bom, né? Eu acho que eu frio demais. E esse outro de lá é o poró? De lá é o poró. Aquele lá é o poró. Ele não tá bom, mas já tem cabeça. Ó. O chinês. Olha pra você ver o tamanho da cabeça que já tem, ó. Tá escuro aí, né? Tá escuro. Mas ó, pra você ver, ó. Já tá cabeçando. Já tá cabeçando. Ou se o senhor planta o alho em algum dia especial, não? Ah, sempre na lua nova, né? Lua nova. Mas não tem aquele negócio de plantar na Semana Santa? Ah, primeiro eu plantava, né? Mas agora... Agora é quando dá, né? E o que, que o senhor coloca na terra, se soubesse, nesses alhos aqui? Tudo igual? Ah, tudo esterco, né? Só esterco? Só esterco. Mas onde você arruma esterco aqui? Esterco. Tem até um pouquinho aqui ainda, ó. Esterco que eu pus. Mas da onde que vem esse esterco? Eu ainda coei o esterco pra pôr nesse alho aí. Coei. Oh. Isso aí não é esterco de porco? É, esse aqui é... Será que não é muito forte esse esterco? Não, esse aqui é mais forte ainda. Esse aqui é de galinheiro. De galinheiro. Esse aqui é misturado com esterco de galinheiro. Isso aí é terra com esterco? É, com esterco de galinheiro. Olha pra você ver que é esse aqui, ó. Cinzas. Ah, nossa, olha lá embaixo.
Esse aqui ainda tem que dar uma mexida nele, que ele tá... Ele não fermentou tudo não. Certo, né? Ó, esse aqui é muito mais forte que isso aí. E aí o senhor coloca assim, meio azóio ou não? Como tem? Quanto tem? Ah, põe... planta o ar e cobre o ar com esterco, né? Ah, o senhor cobre? Não põe muito, não. O senhor não incorpora ele na terra, o senhor faz de cobertura? Não, ele tendo curtido assim, não precisa... Tanto curtido, não precisa incorporar, não. Só bota por cima? Bota por cima. Tá bom. E eu vi que o senhor colocou uma palha aqui embaixo do alho. O que é isso aí? Palha do... Bambu. Bambu? Isso aí é pra conservar a terra molhada, né? É. O pai fazia assim também? Meu pai fazia. Ele usava bambu mesmo ou qualquer palha? Meu pai punha até capim gordura, às vezes. Até capim gordura. Legal. Qualquer mato funciona. É, qualquer mato, né? É. Esse cisco aqui mesmo funciona, não vai. Esse cisco aí tá bom do senhor plantar batata doce, não tá não? Não, batata doce é batatinha que gosta de cisco. A batatinha aquela inglesa lá? Mas a batata doce também fica boa, fica bonita. Eu jogava uma terra aí, jogava umas ramas de batata aí. É, pode curtir na terra e plantar batata. É. Só que batata doce não gosta de muito esterco, não. Não, né? Não precisa, né? Muito esterco nela. Ela não pode viciar muito a rama. Ah, porque daí a rama pode fica até plantar, grande. Mas depois tem que podar ela. A rama fica. É, senão ela não. Vicia muito, né? Então tá bom. Então tá bom, Silvestre. Ah, tá liberado tomar um banho então? Tá liberado? Obrigado, viu? Agora eu vou até dormir. Vai dormir lá. Acabou a função. Obrigado. Não. Quero! Deixa eu falar que eu sou mentiroso. Mostra a mandioca. Falei da grossura da mandioca. Aí achou uma mandioca grossa aí. Ah, ó, pra você ver. Não é uma não, é duas, ó. Ah, então essa uma da esquerda aí já dá pra comer, né? Ó, ela sai empunhada, ela sai as pencas, ó. É, então tem sim. Tem, né? Deve estar aguada agora porque a jada matou a rama dela, né? Então, ontem a gente foi num lugar que a mulher falou que quando dá geada assim, a mandioca fica mais dura. Ah, não. Não, mas a hora que ela reformar de novo, ela volta tudo. Volta ao normal. Volta. Ô Penha, como que era que a Denise falou? Ela falou que não cozinha, não pode cozinhar com sal. E aí ela põe 3 colheres de óleo, né? Põe 3 colheres de óleo na panela? 3 colheres de óleo na panela. Pra amolecer pra mandioca quando pegou geada. É, disse que amoleceu, amarga, você viu? Ficou mole, ficou gostosa, né? Nossa, ficou uma delícia. E ela também dela. Não pôs sal pra fritar. Não. Depois que ela salpicou o sal, depois que Sei. Ela fritou, ela salpicou. Tava muito boa mesmo. Tava uma delícia. Pela é sua... um jeito bom, porque a gente tá comprando aí, ou quem compra, né, pra comer na cidade, não cozinha 10, 20, 30 minutos, não cozinha. Então... Olha o senhor vê, Chico, essa mandioca, ela dá penca, ó. Ela sai de uma mandioca, sai na outra, ó. Que qualidade que é essa? Você sabe o nome? Essa é a mandioca... A chama amarelinha. Né? Trata de amarelinha. Amarelinha. É mandioca amarelinha. Não é a vassourinha? Não. E não é a pão, tio, também que eles falam? Não, a pão não. A pão não é diferente? É, essa é amarelinha. A pão não dá essa penca. Nossa, que tristeza que fica, né? O pé de mandioca assim, com essas folhas murchas, né? Dá muro pra nós, ramos pra nós. A sorte que quando a jada vem, a rama da mandioca já está caindo. Aí a jada termina de derrubar ela, aí depois que passa a jada, ela vem os brotos e reforma tudo de novo. É, mas acontece que até a rama dela morreu, parece, né? Morreu, isso aqui, ó, morreu. Eu nunca vi isso aí. Você morreu tudo. Congelou, ó. Né? Agora vai brotar lá embaixo, como já está brotando. Está começando. O povo cortava assim. É, eu acho que compensa cortar até, viu? Compensa. Algum pé, né? Não todo, porque algum vai botar em cima, né? Algum vai botar em cima, você acha? Vai. Vou esperar pra ver, né? Com certeza vai brotar. Algum brota aqui, na base do gancho aqui, ó. A gente tem que esperar a natureza, né? Pois é. A natureza é sempre surpresa pra gente. Ô, seu Silvestre, a mandioca não compensa cobrir a terra? Deixa eu ver, ó. Brotinho. É, já tá saindo, né? Ah, vai brotar. Então, eu perguntei pro senhor, a mandioca não compensa fazer cobertura assim? De cisco? É.
Não, porque não compensa limpar a terra, né? Esse cisco aí tem que manter, né? Não, então pode deixar um cisquinho. Pode, nessa altura aqui pode deixar. Não pode deixar, depois botar que ela mais. Cresce um pouco, posso pegar esse cisco e pôr tudo aqui no meio da rua. Ah, depois que ela cresceu. Até eu tomei um pouco essa ideia de pegar esse cisco e pôr no meio da rua. Mas sabe o que eu pensei? Que mandioca não gosta muito de umidade, né? Não. E se botar muito cisco e chover muito. Ela apodrece. Então pode apodrecer, e né? Fica mais mole pro rato. Fica mais fica mole mexendo. Pro rato, é. Fica mexendo. Se a terra ficar mais dura, é difícil pra ele. Aí, ó, o rato pega essas trincas assim que a mandioca vai. Ah, é, no lugar que já tem a trinca, e né? E aproveita. Lá já o rato já comeu uma mandioca lá. Ah, aqui eu descobri. É bom ter, deixar até meio tampado. Tampar, ó, tampar a trinca, né? É. O rato é danado. Ô, se você tivesse a mandioca, é tudo pro senhor comer ou o senhor vai vender um pouco? Ah, vai ver, dar? Vamos ver se Jesus vai me ajudar, que dá pra me vender um pouco, né? É, porque tem bastantinho, que o senhor não dá conta de comer isso aqui tudo. Eu tenho 1000 pés de mandioca, aqui. Nossa, e lá. É muita coisa. Ai. Bom, tomara que não dê mais geada, né? Porque esse ano já deu duas boas, né? Olha o tal do mentruz, ó. Ah, esse é o mentruz, é. Mentruz. O senhor usa isso aí, não? Uso. Oh, pra quê? Faz salada. Ah, pra comer. Pra comer. Ah. Comer. A carne tá cara, nós vamos comendo tudo quanto é. Come mato. Agora tô comendo até trançagem. É? É. Mas por que o senhor não comia isso, não? Eu não comia trançar, mas agora tô comendo. Onde o senhor aprendeu a comer essas coisas? Ah, agora que o vizinho vai falando pra mim, eu vou comendo. É, essa vizinha aí que tá filmando o senhor aí, né? É os vizinhos, todos eles querem que eu como, né? Eles querem ver eu no caixão, eles né? Querem ver qualquer coisa. Quer ver o senhor pastando. Pastando. Eita. Nossa, sabe o que parece isso aqui, seu Silvestre? Que passou aquele mata-mato. Não parece? Né? Não parece? Porque tá tão... Parece, a jada... A jada detona mesmo, detona. Né? E esse vizinho rico que o senhor tem, o que é isso aí? Olha que casa bonita aquela. Vizinho rico? Tem piscina, até guarda-sol lá. Esse vizinho ali, ó, aquele ali. Ah, aquele ali. Tem piscina. Tem piscina. O senhor não fica incomodado, não? Ah, capaz mesmo. Coisa que eu não tenho nem inveja de ninguém. Que bom, isso é sinal de saúde. Eu não preocupo com as coisas dos outros. Eu preocupo com o meu, as coisas meu. Ô, seu Silvestre, eu falei pro senhor no começo do vídeo, por que que o senhor fez a casa na beira da estrada? Aqui não era um lugar mais bonito? Olha a vista que tem aqui. Por que que o senhor não escolheu fazer aqui? É, porque você vai deixar pra mim, eu vou fazer. Ah, esse tá reservando pra penha. Mas é porque aqui eu tenho que fazer lavoura, Chico. Fazer lavoura, essa lavoura aí. E ia tirar muito espaço da lavoura? Ia tirar, né? Porque lá eu já fiz até a ruinha pra mim chegar na casa. Se eu fosse fazer rua aqui... Ia tirar muito espaço, ia, né? Ia tirar espaço, né? Então é pra não roubar a terra de planta. Usei a cabeça, né? Porque eu, não, tá certo, é. Nossa, isso aqui é uma mangueira? É. Abacateiro. Abacateiro. Mas então, se o Silvestre, o senhor tá plantando um abacateiro no meio não, da roça. Aqui nasceu aqui, aqui não foi plantado, né? Então, mas isso aí ia dar uma maior sombra aqui não, pro senhor. Eu vou tirar. Ah, você vai tirar. Você deixou ele aí? Tem um caroço bacana. Ah, pensei que não tinha nada. Tem um caroço aqui, ó. Ah, tá brotando. Vai nascer um pé. Isso aqui eu comi um abacate. Tava capinando mandioca, comi um abacate e pus o aí nasceu. Aqui. Uhum. Não, deixa aí que a pessoa tira o contato. Não, mas ele vai arrancar, porque senão vai tirar a terra dele, tá certo. Não consegue, não. Não consigo, não. Muito forte. É. A tia tá falando aqui que ela faz um emprasto de mentruz. Como é que é? Um emprasto, pra tirar a dor, pra puxar a dor quando tá com a dor no joelho, no cotovelo, alguma coisa. Como que a senhora faz? Eu faço com álcool e sal. Álcool e sal. A senhora bate ele assim? Esquenta no fogo assim e põe. Mas machuca ele? O senhor não aguenta a dor que ele faz. Ele faz uns... Ele tira a dor? Tira, o senhor não aguenta a dor dele. Tirar a dor. O senhor não aguenta, o senhor arranca o braço. Que eu fiz dessa. Mas quem que ensinou isso para a senhora? Ah, esse povo antigo curava a quebradura com aquilo ali. Tá certo. Tem outros remédios que é para dor, não tem aquela erva de São João? Tem, para dor de barriga, né? Esse é para dor de barriga? É, para dor de barriga. Dava para neném novo. Uhum. Aqui na roça tem muito remédio, nossa.
Eu tinha lá, morreu outro casado. O que? O Mentruz? São João. Ah, é o São João. Eu capinei, estava nascendo, deixei nascer, deixei dar flor da semente. Falei, não, botar campeão não achava, e eu pego, vai ter. Quando as pessoas precisam, eles vêm buscar com a senhora? Às vezes vem, o Rafael foi procurar, a benzedeira mandou ele dar para o menino. Onde que tem benzedeira? Onde? Na cidade. Aqui é a Raimunda, o senhor não foi lá? Foi, da Raimunda. Ah, na Raimunda. Raimunda que é... Ah, é verdade, é. Aí esqueci ela dela. Ensinou e eles vieram de noite campear. Falei assim, não, agora de noite não acha as coisas, não. É mais difícil, é. Porque aí falou, mãe, cadê o florete? Falei, eu não tenho florete. Mas tem celular, no celular tem. Mas ele campeou, não achou. Não achou. Aí eu falei pra ele, vem amanhã pra fazer ferrado com... Leite ferrado? Fazer o chá ferrado. Legal. Seu Silvestre, obrigado. Fazer com um pedaço de brasa. Você joga a brasa no chá. Como que é esse ferrado? 9 brasas no chá. Mas e pra que é isso aí? É pra dor de barriga. É pra... Ele que tava com trauma, né? Que ele operou e tava com trauma. Então ele sentia dor de barriga do jeito que ele sentia antes. Ele sentia depois. A trauma dele, né? Aí eu falei, aí ela ensinou e bebeu, acabou, não ficamos mais. Mas qual que era? Tinha que pegar mentruz? Não, era hortelã, era o São João. Ah, erva de São João? Erva de São João, fervia o chá e punha as 9 brasas. Com fogo. Depois jogava. Com fogo? É, com fogo. Jogava ali, dava pra ele beber chá. Só pra 3 vezes, né, Brasil, assim, né? É, só pra 3 vezes e põe lá, né? A senhora conhecia já esse remédio, não? Eu não, conhecia não. O povo antigo fazia. Falar que a Maria, a mãe da Maria fazia. Eu falei, eu não lembro disso. Gente, eu quero gravar, mas esse barulho de moto não dá, viu, Penha? Até eu fico desanimado, bicho. Falar a verdade pra você. No domingo ainda, se Nossa povo tá, senhora. Tá andando de corrida de moto. É, corrida de moto. Ah, isso é corrida que tá tendo? É, corrida de moto. Ô Penha, vamos falar do seu canal, apesar que tá no fim do vídeo, né? Como é que é o nome? Penha Dias? Roça Jeito Mineiro. Roça Jeito Mineiro. Quem não conhece, se inscreva, nós vamos botar o link aí na descrição. Tá lá. A Penha filma essa barulheira, quer dizer, filma a vida na roça aqui. De domingo tá difícil mesmo. Nossa, aqui. Nossa senhora, não tem como, bicho. Eu pensei que domingo ia ser mais tranquilo. É, mas não é não. Olha só, bicho. É. Maria, agora que eu tô vendo, não para esse negócio. Não. Você tem que ir pra roça, tem que sumir daqui. É, a roça já era, gente. É isso aí. Olha, agora charou, ainda ficou bom. Ai. Agora dá pra escutar até os passarinhos. O povo só vai dar valor na hora que ficar surdo, né? Não é possível, sei né? Lá. Eu sei lá.